Eles me surgem um tempo atrás, sempre me perguntaram demais e chato cheio nessa palavra, considerar. E o significado dela e como que é também a tradução dela. Então, pra falar a verdade pra vocês, eu também não compreendia muito bem essa palavra quando eu lia. E tava obscuro pra mim. E com o passar do tempo, eu comecei a perguntar pra professores ouvintes de português e através das explicações deles, né? Por mais que eu leia no dicionário, a explicação deles eu comecei a entender. E eu percebi que não tem um único sinal para essa palavra. Porque ela significa diversas coisas. Então depende. É mais difícil. Eu fiquei pensando como eu vou explicar para os surdos. Tirar essa dúvida. Eu fiquei pensando. E aí eu vi a explicação dessas quatro principais. Então eu vou pegar essas quatro principais exemplos que me deram e vou mostrar. E você vai chegar à conclusão do significado. E pode se perceber, prestar atenção, dar atenção, sinal, isso é, e pensar. Então esses quatro são possíveis significados. E bom, eu vou te mostrar através de frase. E aí você vai chegar na mesma conclusão. A primeira frase é: país, presidente, inteligência, perdão. Nós percebemos, ele, povo, inteligência, também, perdão. Entendeu? País, presidente, inteligência, perdão. Nós percebemos, eles, povo, também, inteligência, perdão. Porque votaram nele, né? A segunda frase é essa de cima. Pessoas estão me ofendendo, me ofendem. Você prestar atenção? Não. Porque o passar do tempo é sempre assim. Vai te ofender sim. Então você vai estar dando atenção? Não precisa. Despreze. Viu? Porque eu sinalizei prestar atenção, dar atenção. Porque se me ofende, eu vou ficar preocupado prestando atenção? Não. Ignora. Presta atenção em outra coisa. Terceira frase. Essa acima. Você é amigo real 5? Ter. Então, você é rico. Isso é uma metáfora. Olha, você mesmo 5 amigos real? Tem. Passa o sinal para você e rico. Viu? Uau. Então, esse fazer o sinal a você substitui o você é. É em português. A Libra Natural faz sinal. Deixa para lá. Quarta frase, olha acima. Olha, a mulher estudar para cuidar e formou já mais 6 anos tentando lá, trabalho e nada. Então, a mulher pensando em outro trabalho, entrar outro para cuidar e estudar. Porque ela, 6 anos formou já, mas tentando por aí cuidar e arrumar emprego, por isso a mulher ficou pensando em outro trabalho ocupar. Entendeu? Por isso é natural, não é possível perceber, é possível dar atenção, é possível fazer sinal e perceber, e pensar. Não é só esses quatro, não, tem várias outras. E bem, essa palavra, considerar, ela é muito chata, né? Então você entendeu? É isso, vamos!